Hey baby, eu sou Paulette, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou responder uma pergunta que sempre que eu encontro com uma leitora, sempre que eu saio para tomar um chá, para tomar um café com uma amiga, sempre surge, sempre rola essa pergunta, que é como começar no YouTube, como começar a produzir conteúdos com recursos limitados. Primeira coisa que você precisa saber se você tem vontade de produzir conteúdo é que você não precisa ter uma câmera top. Até porque, gente, câmera profissional, elas produzem arquivos muito pesados. E, consequentemente, você vai precisar de um computador. Para a gente que está começando ou recomeçando, não é um bom investimento. O ideal é a gente começar com o que tem, com o nosso celular, com o nosso aparelho aqui, né, de telefone celular. Vamos falar sobre iluminação. Nós podemos estar utilizando a luz natural, tá? Mas também podemos estar utilizando aí a luz artificial. E isso vai acontecer com quem está trabalhando, com quem vai precisar gravar à noite ou mora num lugar, num ambiente que é escuro. E aí você pode estar utilizando abajur, você pode estar utilizando aquelas luminarezinhas que tem um bocalzinho que parece da Pixel, como essa que eu vou colocar aqui, ou fazendo o soffit box, tá? É de papelão com bocal de lâmpada, que sai muito baratinho também. Você pode ir no mercado pegar papelão, comprar um rolo de papel alumínio e o soquete colocar lâmpada. Ideal é que a iluminação sempre seja em dois, quando for com luz direcionada, para você poder espalhar melhor a iluminação e não ficar só com uma parte do rosto iluminada ou só com aquele brilho na testa. Agora vamos falar de áudio, gente. Olha, eu acho o áudio muito mais importante do que iluminação. Todo mundo fala de iluminação para vídeo, mas poucas pessoas falam da importância do áudio. O que que acontece? É muito mais fácil uma pessoa assistir um vídeo a qual não esteja tão bem iluminado, mas esteja com um áudio bom, de qualidade, que dê para entender, do que um vídeo que não esteja com um áudio legal, né? Mas esteja uma boa iluminação, porque aí ela vai conseguir ver, mas não vai conseguir compreender o que está sendo dito. Então é importante sim você estar investindo na melhoria do áudio. Já o cenário, gente, temos mania de achar que um cenário tem que ser uma coisa exuberante, gastar dinheiro. Gente, não, o cenário pode ser simples. Ó, eu estou num cenário aqui super simples. Eu estou num sofá com uma parede. É branca aqui, não tá tão branca assim, mas uma hora vamos pintar. E aqui, ó, temos uma cortina usando de um lado a luz natural e daqui, ó, pegando aqui um pouquinho de ladinho a iluminação do ring light. Então o cenário ele pode ser extremamente simples. Mais uma dica que eu dou para vocês: prefiram ambientes claros, prefiram parede clara. Até porque eles rebatem a iluminação e você consegue ter esse fundo aqui, ó, mais harmonizado, tá? Então prefiram aí tá fazendo em ambientes claros. Você também pode botar um pano branco na parede, se você quiser, ou um varão de cortina e botar uma cortina, que você tira, lava e pode ter vários cenários, vários panos, várias cores conforme você foi evoluindo. Edição de vídeo, gente, olha, uma das vantagens de se gravar com o celular é que você pode baixar apps gratuito para estar editando aí os seus vídeos. Você não precisa estar colocando ele no computador, você não precisa estar comprando aí um app caro, porque existe vários apps gratuitos para você fazer essa edição de vídeo. Eu indico para vocês o que eu uso é o CapCut, gente. Eu sou apaixonada pelo CapCut. Antigamente eu usava o Adobe Premiere, já usei o Sony Vegas, mas são extremamente pesados para o computador. E hoje, mesmo tendo computador, eu uso o CapCut tanto no computador quanto no celular. Então tem vídeo que eu edito pelo celular e tem vídeo que eu edito pelo computador. Isso depende ali da onde eu tô. Tem essa vantagem também, que você consegue ter a mesma edição nos dois ambientes. Viu? Você não precisa de equipamentos caros para começar a gravar vídeo. Lembre-se, comece pequeno e vá investindo aos poucos, melhorando aos poucos. Agora me conta, você teve algum insight legal com a dica desse vídeo? Teve alguma ideia? Compartilha aqui comigo nos comentários, vamos nos ajudar e crescer juntas. Não se esquece de se inscrever aqui nesse canal, dar aquele like, ative as notificações para você não perder nada.
Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau! Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.